Segundo o comunicado da ONU, divulgado nesta segunda-feira, primeiro, o Subcomitê de Prevenção da Tortura tem sérias preocupações de que essas medidas pareçam enfraquecer o mecanismo preventivo do Brasil e, com ele, a prevenção da tortura no país. Pelo decreto presidencial de 11 de junho, Bolsonaro exonerou 11 técnicos do órgão e extinguiu a remuneração dos especialistas, responsáveis por monitorar a situação do combate à tortura no país em diversas instituições de privação de liberdade, como presídios e hospitais psiquiátricos. O Brasil é um país que tem obrigações internacionais de defesa dos direitos humanos. Enquanto o Estado tem a obrigação de ter um mecanismo nacional de prevenção e combate à tortura. Não é uma questão de opinião pessoal do presidente, reforçou. Segundo Vegas, o subcomitê tem tentado manter o diálogo aberto com a diplomacia brasileira? Ainda não há, porém, por parte do Itamaraty uma clara reciprocidade em explicar à ONU as razões por trás da atitude do decreto. Questionado sobre o temor de ver o retorno da prática institucionalizada de tortura no Brasil, como aconteceu nos anos da ditadura, Vegas respondeu, eu sou latino-americano também. No meu país aconteceram situações semelhantes. Sou particularmente sensível a essas questões. Só posso esperar que os mecanismos estabelecidos pela ONU e outras organizações poderão ajudar a evitar que situações que ocorreram no passado voltem a se repetir, disse. O decreto de Bolsonaro motivou uma denúncia contra o presidente Jair Bolsonaro perante as Nações Unidas, feita pelas ONG Justiça Global, Terra de Direitos e Instituto de Defensores de Direitos Humanos, nos dias seguintes à publicação. Em carta ao relator especial para a tortura, Nils Melzer, as ONGs afirmaram que as organizações de direitos humanos brasileiras receberam o decreto presidencial recém-publicado como uma ameaça direta aos valiosos trabalhos que o mecanismo tem feito nestes anos. Na prática, este decreto parece a sentença de morte para uma instituição com uma atribuição crucial, proporcionando um mínimo de proteção às pessoas privadas de liberdade, disse na época em comunicado geral de Staberock, secretário-geral da OMCET, Organização Mundial contra a Tortura, ONG internacional que atua em conjunto com a Justiça Global. No lastro da denúncia, a chefe do Escritório Sul-Americano do Alto Comissariado das Nações Unidas para os Direitos Humanos, ACNUD, Birgit Gerstenberg, se pronunciou em 17 de junho igualmente condenando a ação brasileira. Gerstenberg disse em comunicado que achava preocupante a decisão de Bolsonaro, pois questiona a existência dos mecanismos de proteção contra a tortura. Os cargos do MNPCT tinham salários de R$10 mil, em média, e foram remanejados para o Ministério da Economia. As vagas passaram a ser preenchidas por voluntários. Criado em 2013, o mecanismo tem a incumbência de fiscalizar e relatar violações de direitos humanos e de prevenir a prática de tortura em instituições de privação de liberdade individual, como penitenciárias, internatos para menores infratores e hospitais psiquiátricos. O Subcomitê de Prevenção da Tortura da ONU monitora a adesão dos Estados ao protocolo facultativo à Convenção contra a Tortura. Esse documento foi ratificado por 90 países até o momento. O Brasil ratificou em 2007. Segundo informou a ONU nesta segunda-feira, o subcomitê ainda está envolvido com as autoridades nacionais para entender melhor os antecedentes e os motivos desses desenvolvimentos, com o objetivo de garantir que o mecanismo preventivo brasileiro possa funcionar de maneira eficaz e de acordo com as disposições do protocolo facultativo. Composto por 25 membros, o subcomitê reúne especialistas independentes em direitos humanos vindos de todo o mundo. Eles atuam em caráter pessoal e não como representantes dos Estados-membros. O mandato do subcomitê é realizar visitas aos Estados-membros da ONU, durante os quais os integrantes poderem ter livre acesso a locais onde pessoas possam estar sendo privadas de sua liberdade, ou tendo seus direitos humanos desrespeitados. Os membros preparam relatórios sobre a situação nos países. Durante a reunião do subcomitê que ocorreu de 17 a 21 de junho em Genebra, foi acertado que os membros irão dedicar as próximas visitas à Austrália, Croácia, Líbano, Madagascar, Nauru e Paraguai.
O Brasil já foi visitado pelo subcomitê duas vezes, entre 19 e 30 de setembro de 2011 e entre 19 e 30 de outubro de 2015.